Anos de criação do município, lembranças, várias histórias contadas por moradores, pessoas que conhecem muito bem a história de Porto Velho. Centenário marcado por conflitos políticos, força de poder, nomes importantes que lutaram pela criação do município. O município surgiu a partir da construção da estrada de ferro Madeira-Mamoré. 100 anos de criação do município de Porto Velho é uma data significativa para todos nós, rondonienses de nascimento ou rondonienses de opção. Esta era uma das principais ruas da cidade e se chamava Major Guapindaia, homenagem ao primeiro superintendente que foi nomeado junto com a criação do município em 1914. Já na década de 70, o nome mudou para Norte Sul e depois Rogério Weber. Às margens do Rio Madeira foi construído o Porto Militar, a mando de Dom Pedro II, por conta da Guerra do Paraguai em 1865. O porto daria assistência às populações, mas em 1870 a guerra terminou e o porto ficou abandonado. Para escolher o nome do município, existem duas versões. Porto Velho foi chamado até de Ponto Velho. Existe uma pequena confusão e duas versões, uma versão histórica e uma versão lendária. A versão histórica é a versão de que aqui, durante a Guerra do Paraguai, teria sido construído um porto. E entre 1864 e 1870 esse porto funcionou. Ao término da Guerra do Paraguai, esse porto teria sido desativado. E quando então se iniciou a construção da estrada de ferro Madeira-Mamoré em Santo Antônio, já em 1872, os ingleses construíram um porto novo. Então a referência era essa, Porto Novo, Porto Velho Militar, Ponto Velho Militar. A versão mitológica é que todos conhecem, que se multiplicou a partir da década de 60 do século XX, através de jornais da época, que noticiaram que o nome da cidade em virtude a um velho lenhador, o velho Pimentel, que cortava lenha nessa região aqui de Porto Velho e alimentava as caldeiras dos navios gaiolas a vapores que funcionavam nesse trecho durante o chamado ciclo da borracha nessa região do Madeira. Porto Velho tem esse charme. Lembra muito a Roma Antiga, né, que também a cidade de Roma tem duas versões, uma versão histórica e mitológica. Porto Velho acabou, de certa forma, sendo agraciado por essas confusões da história que a gente procura esclarecer ao longo do tempo. O Mercado Central era o grande centro de compras, se concentrava tudo nele. A Avenida Presidente Dutra se chamava Divisória. Existia dois poderes na rua. Os americanos fizeram a cidade, mandavam na cidade toda, podemos dizer que eram o dono do pedaço. Porto Velho é levado à categoria de município em 1914 e é nomeado o primeiro superintendente, o major do Exército. Então, para não haver conflito de poderes, onde é que o prefeito mandava, onde é que os americanos mandavam, então essa rua Presidente Dutra foi denominada como Rua Divisória. Ela não tinha nome, o primeiro nome dela foi Rua Divisória. Ela dividia, ou seja, da Rua Presidente Dutra até a margem do Rio Madeira, era território americano. O prefeito não influenciava em nada desse lado. E daqui, subindo lá a cidade, para o outro lado, sentido leste, era o lado brasileiro, ou seja, esta rua dividia dois poderes em uma cidade. Aos poucos a cidade foi crescendo e dando lugar aos bairros, como Caiari, o mais antigo de Porto Velho. Este bairro foi criado em 1940 e foi inaugurado em 1943, em outubro de 43, pelo presidente da República Getúlio Vargas, a convite de Aloysio Pinheiro Ferreira, que era diretor da Estrada de Ferro Madeira-Mamoré. E nessa visita, Getúlio Vargas ficou entusiasmado com o progresso, com o desenvolvimento de Porto Velho. E na homenagem que lhe foi prestada na Avenida 7 de Setembro, onde foi armado um palanque, ali perto, ali em frente ao Clube Ferroviário, o Clube Ferroviário antigo, ele ficou tão entusiasmado com tudo que viu que exclamou: "Isso aqui já é um território federal". Na década de 70, aqui na Praça das Três Caixas d'Água, eram imensos galpões que serviam de garagem para o território federal. Hoje, com 66 bairros, a capital de Rondônia tem cerca de 500 mil habitantes, com suas riquezas, belezas e rodeada pela imensa floresta amazônica.